E aí, moçada? Estamos aqui em Belém de Maria hoje. Vamos iniciar a largada agora aqui. Já saiu uma turma na frente. Vamos ver se a gente encontra o pessoal ainda. Vamos embora. Difícil, hein?
meio. Olha o banho. Travou aí ou não? Não, tá tranquilo? Não, me dá uma parada. Beleza, bora, filho. Valeu, moçada. Valeu, valeu. Valeu, valeu. Aê!
Vamos mostrá-lo novamente com a magia do replay imediato. Replay instantâneo.
Duas horas depois... Até agora, hein? Já fica aí, pô. Vou tirar outra aí, ó. Aí, aí tu canta.